Eu estou muito contente com o retorno do BRIC da Vila Belga. Durante a pandemia não teve condições, então nós encerramos as nossas atividades. E hoje estamos retornando depois de 2 anos com esse evento muito bonito. Tivemos assim, muitas novidades nesse retorno. Muitos empreendimentos surgiram na época que iniciou a pandemia e o pessoal teve que mudar de atividades. Então, muitas novidades nós temos hoje dentro do BRIC da Vila Belga, né? Vamos manter o mesmo formato, só que alguns cuidados a mais em função a esse período que ainda precisa de muitos cuidados. Teremos as atrações culturais e o evento continua acontecendo no primeiro e terceiro domingo de cada mês. Olha, o BRIC começou assim. Essa rua era muito parada e eu fazia que complicando com a minha mãe. Aí eu disse assim, vou movimentar essa vila, eu disse. Porque eu já tinha exposto uma vez lá embaixo, na Gare. Aí resolvi criar o BRIC. Aí convidei até uma amiga minha, Joana, irmão. Acho que não sei quem é, do Calu. Eu disse, vou botar um BRIC. Aí começou o BRIC. Eu comecei ele, eu criei ele e deu certo. Quando ele começou a crescer e tomar proporção, começa a vir os problemas, né? De regular trânsito, de banheiro químico para aquele volume de pessoas, o barulho para os moradores. Então, tudo isso foi sendo sempre trabalhado, discutido através da Associação dos Moradores, juntamente com o Calu, com a Mirna, que moram aqui na Vila Belga. E tudo isso a gente teve sempre que discutir as soluções, fazer os acordos, né, estabelecer horários, para que todas as pessoas que participavam, que eram implicadas no BRIC da Vila Belga, pudessem ser atendidas, né, tanto moradores quanto as pessoas que traziam as coisas para expor. Então foram muitos desafios, muitos, né, mas cada um deles foi sendo superado com diálogo, foi sendo superado com a gente sentar e discutir, debater o que podia ser feito. Então, foi assim, superações. A cada evento era muita superação. O conceito que sempre está presente na organização do BRIC da Vila Belga é a sociocriatividade. E o que significa essa sociocriatividade? É a preocupação de integrar a paisagem cultural, o patrimônio arquitetônico, os saberes populares que são representados pelo artesanato, pelos artesãos, pelos artistas de rua, por toda a produção cultural que é produzida em Santa Maria, e integrá-los todos nesse espaço que é a Vila Belga e que nós sempre pensamos em desenvolvê-lo como um espaço de inclusão, que possa gerar renda, né, para as pessoas que aqui mostram o seu artesanato, para os artistas que aqui se apresentam, que a gente possa gerar a valorização desse espaço como um espaço público, né, como um espaço cultural que carrega a história de Santa Maria, que carrega aqui a possibilidade de resgatar a economia criativa, né, e sendo que o BRIC, na minha visão, é a primeira experiência concreta de economia criativa da cidade de Santa Maria. E muitas pessoas, olha, vem aqui, consegue vender. Muitas pessoas, como teve aqui, pessoas que não têm emprego fixo, fazem uma coisa ou outra e vendem. Eu acho importante, que é uma maneira de ajudar as pessoas e de valorizar também. Porque a pessoa faz coisas, não tem onde vender, ou coisa assim. Eu acho importante que isso aí dá oportunidade para as pessoas. E eu acho lindo. Isso aqui é, assim como está hoje, está bonito. O BRIC só trouxe visibilidade, proporcionou para as pessoas que têm um artesanato, que fazem, né, gastronomia, mostrar o seu trabalho, passar um domingo livre, passeando. Muitos idosos que não têm aonde ir, eles ficam esperando o dia do BRIC para vir aqui passear. A cidade, assim, enxerga o BRIC da Vila Belga como um evento de lazer, né? E as pessoas se encantam, elas vêm aqui e elas começam a entender a questão da economia criativa, né? Porque eles entendem que se aqueles produtos forem levados para fora da Vila Belga, eles não vão ter o mesmo cenário de representação. Então, eles entendem a importância da paisagem cultural, eles entendem a importância histórica, porque tudo se integra, né? E é aí que a gente atinge a economia criativa, porque a gente consegue integrar, então, a produção artesanal local com a paisagem, com o patrimônio. Então, as pessoas entendem dessa maneira, né? Elas vêm aqui para ser um evento,
mas elas chegam aqui, elas se surpreendem com todas essas questões que elas nem sabem nomear e nem sabem dizer, mas que causa aquela surpresa, né? E causa aquela comoção, digamos assim, com o evento que acontece aqui. E a cidade deveria ver como um evento público, como algo que agrega valor, como algo que gera a cultura da paz, né? Como algo que valoriza a cidade, valoriza tanto para o turismo, valoriza tanto para o entorno aqui, né? Que ele acaba sendo um espaço que antes está abandonado e ele acaba sendo reocupado, e reocupado com uma finalidade boa, que é a de cultura, que é mostrar as artes, que é movimentar a economia, né? Então eu acho que ele deveria ser olhado como um evento de utilidade pública, né? Como um evento que agrega, e que isso fosse cobrado dos poderes públicos, né? Porque o BRIC, ele já se validou, ele já se mostrou uma solução para a economia criativa, ele já se mostrou uma solução para o abandono da Vila Belga, e infelizmente ainda não teve esse olhar, né? Nesta, digamos assim, nessa proporção, mas que tem todo o mérito, né? Inclusive reconhecido pelo Ministério da Cultura. Esse espaço que tem aqui no BRIC da Vila Belga, a interação que existe entre o público e o expositor é muito grande. Muita gente chega aqui, uma banquinha simples, expondo uma coisinha aqui, outra ali, mas sempre dando cartão, cria um vínculo com um público, com o expositor, havendo conhecimento, trocando ideias, também melhorando cada vez mais o produto. Eu acho isso muito importante. A questão histórica também, do pessoal vir aqui para o BRIC e não só olhar as bancas, e sim olhar também a arquitetura que existe por trás de tudo isso, de valorizar essa região aqui da cidade. Em 2018, o Ministério da Cultura premiou o BRIC da Vila Belga com o Prêmio Selma do Coco, né? Reconhecendo como uma experiência cultural, criativa, né? E no Brasil inteiro foram 2.800 projetos inscritos, e o BRIC da Vila Belga conseguiu, né, o terceiro lugar no estado como sendo um evento mais relevante. Então foi um olhar de fora, né, do que estava acontecendo aqui, nós conseguimos mostrar tudo isso. E eu acredito que esse olhar não foi à toa, né? Foi porque o trabalho que estava sendo feito aqui era relevante, era autêntico, era genuíno. E eu acho que a partir disso a cidade deve os poderes públicos, enfim, os moradores, pensar, né, em todas essas questões que foram avaliadas dentro dessa premiação e lutar para que o BRIC da Vila Belga realmente seja um evento contínuo, né, fluxo contínuo, e só fortaleça então a economia criativa, a cultura e a nossa cidade, assim como sendo a cidade de cultura. A Vila Belga, ela foi construída aqui em Santa Maria para abrigar os funcionários que vieram a Santa Maria construir a ferrovia. A ferrovia que ligava Porto Alegre, que liga Porto Alegre à Uruguaiana, na época. Então, essas casas foram construídas aos moldes das casas, né, da Bélgica. E aqui elas são distribuídas em 84 casas, conjuminadas, né, germinadas de duas a duas. E a característica importante que temos aqui é que nenhuma das casas ela é igual à outra. Todas as fachadas, as janelas, elas não têm nenhuma igual à outra. Então são todas diferentes, para ver, né, a grandeza dessa obra e a importância que teve aqui para a nossa região. Então a Vila Belga, ela é querida por todos. Temos muitos ferroviários que moram aqui ainda, mas também tem pessoas que compraram essas casas para ter a sua residência, né, para montar o seu negócio. Então ela é muito visitada, então é uma vila conhecida, tombada, e que a gente quer preservar, quer cuidar, para ela ser, para os visitantes, né, para todo mundo que aqui vem, ser bem recebido. Então eu tenho muito orgulho de estar morando aqui na Vila Belga. Esta rua também tinha grande movimentação da cooperativa dos empregados da Via São Férrea, que foi a maior cooperativa da América Latina. Infelizmente, as crianças cresceram, as pessoas morreram, os adultos morreram, o tempo passou, a rede ferroviária foi privatizada, foi vendida, e assim como Nagari, esse espaço vai também degradando, gradativamente vai falecendo. E graças ao sonho dos moradores deste espaço, que tem vínculos afetivos com a Gari, porque pelo menos era a condição para morar aqui, era ser
descendente, né, era de ferroviários. Então, esse espaço fica latejando, né, assim, ó, como se fosse um bebê. Né? É como que fosse um bebê que vem se preparando para nascer. E vai, o coração vai batendo e vai se preparando para nascer. E nasce, né, com uma proposta dos moradores aqui da Vila Belga de fazer um BRIC. A Vila Belga é um patrimônio muito especial, porque a gente lembra muito do que eu viajei, né, em trem. Meu marido tinha o carrinho de que ele viajava, era maquinista, então a gente tinha ali cozinha, quarto para as crianças. Então, eu acho que é importante a Vila Belga como a estação ferroviária ali. E a Vila Belga foi criada pelos belgas dos ferroviários, né? Então, eu acho importante. O BRIC da Vila Belga foi criado por uma ação dos moradores que se mobilizaram para fazer um evento acontecer na Vila Belga. A Vila Belga é um espaço tombado pelo patrimônio. Então, um dos cuidados que a gente sempre teve, um dos objetivos, foi movimentar a Vila Belga com atrações culturais, com várias atividades, vários expositores, para mostrar também a riqueza do patrimônio e valorizar o patrimônio histórico-cultural. Então, os nossos eventos, um dos cuidados que a gente tem é não fazer exposições que escondam as casas, né? Que a maior beleza que nós temos aqui na vila são as casas, os casarios. Então, nós cuidamos disso, procuramos assim, colaborar para não mudar o visual assim, da Vila Belga. É interessante assim, eu pensar no BRIC da Vila Belga, na Vila Belga como esse espaço encravado dentro do meio urbano de Santa Maria. E eu penso como, embora seja um espaço onde a gente escute o barulho do trem que passa, escute o barulho dos motores do carro, dos carros que estão passando na avenida, é um espaço que se transforma. E meio a esse lugar caótico que é a cidade, no domingo as pessoas têm um espaço onde elas se encontram para se divertir, para esquecer um pouco da correria do dia a dia, para esquecer um pouco daquele corre-corre para pegar um busão que está lotado, aquele empurra-empurra. Então, o BRIC da Vila Belga é uma transformação desse espaço tão caótico e, às vezes, tão deprimente da cidade em um espaço onde possa surgir coisas diferentes através da arte, possa surgir sorrisos. Entendo que Santa Maria tem esse espaço aqui da Vila Belga como uma referência de espaço de cultura, né, de resistência, porque aqui nós encontramos os artistas plásticos, nós encontramos os músicos, nós encontramos o teatro, nós encontramos a dança. Todos podem vir aqui sem gastar nada, trazer a sua arte, e essa arte é apreciada pelos visitantes. O que eu acho maravilhoso é que quando acontece o BRIC da Vila Belga, acontece também uma magia nesse espaço da rua, nesse espaço democrático. Acontece uma magia em que esse lugar é ocupado e acontece uma transmissão, acontece um contato e uma comunhão entre as pessoas. Desde o artista que está lá em cima do palco, até a tia que vai vender um doce, que vai vender um pastel, o pessoal que está vendendo uma cocada, o artista que está vendendo um quadro, que está vendendo um livro. Então, isso é o grandioso do BRIC da Vila Belga. Unir várias pessoas, cada um com o seu propósito, para um propósito maior, que é a arte, que é a cultura em Santa Maria. É interessante perceber que o BRIC, como um espaço aberto e bem democrático, extremamente acessível, tanto para o público quanto para quem vai expor o seu trabalho. Há uma diversidade recorrente e constante, é como se fosse uma pulsação grande de cultura aqui de Santa Maria. E tudo isso alocado num espaço muito simbólico para a cidade, que é o BRIC, que é a Vila Belga aqui. Então, o BRIC ele se torna um importante marco de reconhecimento tanto da cidade quanto da própria Vila Belga, além de ter toda essa explosão de cultura e de uma efervescência cultural muito grande. A gente fica sempre muito feliz em acompanhar aqui, tanto como artistas, quanto
como cidadãos, vindo aqui, acompanhando o trabalho que acontece no BRIC. Aqui na Vila Belga, o grande ponto alto, né, é que nós experienciamos um espaço democrático. Todos são acolhidos sem distinção, sem preconceito, sem qualquer forma de intolerância. Seja negro, seja branco, seja indígena, seja pessoa rica, seja pessoa das classes populares, seja letrado, né, com grandes conhecimentos, seja semi-alfabetizado. Todos aqui somos irmãos. Para nós, o Teatro Por Que Não, o espaço do BRIC da Vila Belga é fantástico, assim. Ele sempre é muito receptivo, muito acolhedor, uma intensidade de coisas acontecendo. A circulação de pessoas aqui, junto com a disposição a olhar os artistas de Santa Maria, o pessoal do artesanato, da música, todo mundo cria um momento muito único para quem está vivendo aqui. A própria intensidade de circulação de pessoas torna essa vivência muito bonita. E para nós, do teatro, apresentar aqui sempre é muito prazeroso, dá uma mistura muito bonita, um contato muito próximo com o público. A gente apresentou algumas vezes aqui e é sempre muito, muito sensível, tanto da nossa parte, com o contato com o público, quanto o que o público desenvolve. A gente nota um carinho muito, muito grande se desenvolvendo aqui no BRIC. Tem coisa que a gente planta, tem coisa que a gente só rega, tem coisa que a gente nem merece. Na minha trajetória enquanto músico, eu acredito que Vila Belga se resume em uma palavra, que é acolhimento. Foi aqui no BRIC da Vila Belga uma das primeiras apresentações que eu fiz como artista. Através do convite do Calu, foi aqui que eu pude mostrar a minha música autoral, que às vezes é tão difícil de ser mostrado em espaços públicos, em espaço que reúne bastante gente. Eu queria falar para o público, eu queria falar com a população santamariense, e o BRIC da Vila Belga me proporcionou abrir a minha voz, mostrar minha poesia em um lugar público em que a rua é ocupada por gente, por sorriso e por muita coisa boa que só a arte e a cultura podem proporcionar. O BRIC da Vila Belga, ele só é possível pela quantidade e qualidade das parcerias que a gente teve para realizar ao longo de todo esse tempo que ele vem acontecendo, né? A sociocriatividade, ela foi trabalhada muito em torno da cocriação, né? Muitos parceiros, muitas pessoas nos ajudaram a pensar os problemas que a gente tinha aqui para realizar o BRIC, os problemas que a cidade tinha para realizar o BRIC, né? E em todos os momentos nós sempre procuramos discutir esses problemas, agregar ideias, né? Trocar ideias com outras pessoas. Então nós tivemos ajuda do poder público, tivemos ajuda de universidades, de voluntários, de pessoas que eram amigas do BRIC e de alguma maneira podiam colaborar com seus serviços, com suas assessorias, com suas consultorias, e isso sempre foi muito bom, porque ele foi sempre um evento que foi sendo feito a partir desses olhares, né, das pessoas que concretamente viam possibilidades que o BRIC poderia trazer para o desenvolvimento da cultura, para o desenvolvimento da economia criativa, para o resgate da Vila Belga. Então, o BRIC sempre foi um evento que buscou incluir as opiniões, buscou se moldar de acordo com as necessidades que a cidade tinha, né, para que então fosse possível a gente trazer um evento realmente cultural, que realmente pudesse mostrar o que a gente produz de cultura na cidade de Santa Maria, né? E aí pensando a cultura nas suas vertentes mais populares, né? Do artesanato, dos brechós, enfim, dos artistas de rua que passaram aqui muitas vezes. Então, pensar a cultura de uma forma bem mais ampliada, né? Não só a cultura clássica, né? Mas as manifestações culturais que a cidade tinha através dos grupos, né? Dos movimentos. E a gente sempre buscou, então, incluir todas essas vertentes, todas essas ideias, todas as posições, para que ele pudesse ser um evento cada vez mais inclusivo e cada vez mais genuíno. Eu agradeço de coração todos que participaram, todos que tiveram envolvimento com o BRIC. Eu agradeço muito, do fundo do coração, que é uma coisa muito importante. Isso é importante, a gente tem que valorizar as pessoas. Por isso eu agradeço a todos eles e também a Deus. O sucesso do BRIC, assim,
Ele depende de muitas pessoas e muitas mãos, e nós sempre tivemos o apoio aqui em Santa Maria, de empresários, né, que cedem através da ALIC, a Prefeitura Municipal de Santa Maria, que sempre colabora conosco, as universidades todas de Santa Maria colaboram com o BRIC da Vila Belga em várias formas de ação. As mídias, todas as mídias também. E, então, nós temos assim, muitas mãos colaborando. Né? Então, isso, o sucesso do BRIC é graças a essas pessoas que fazem o BRIC acontecer. Sozinhos, os moradores não fariam o evento. Então, eu tenho muita gratidão e toda a direção, falo em nome da direção do BRIC da Vila Belga, que nós temos muita gratidão com as pessoas de terem abraçado essa ideia e entrado na nossa história. Tenho como desejo, assim, latente, que é cada vez mais se olhe para o BRIC, enquanto, tanto enquanto espaço de exposição, quanto um espaço de reunião de cultura, que ele tenha muitas e muitas edições e cada vez cresça mais, tanto acolhendo os artistas da cidade, os expositores, e se fortaleça enquanto um importante marco aqui de Santa Maria. Eu desejo que, gostaria muito que as gestões e o público e todo mundo olhasse com carinho para esse importante evento que ocorre constantemente aqui em Santa Maria. Quando iniciou a pandemia e que nós tivemos que cancelar o nosso evento, para nós a gente imaginava que rapidamente a gente voltaria e demorou muito tempo. Então hoje eu estou muito feliz assim, porque expositores se uniram para vir, para estarem aqui hoje, produziram coisas legais e a população abraçou. Então, estou recebendo muitos abraços da comunidade e muita gente emocionada com o retorno do BRIC da Vila Belga. Para mim, é um grande momento do BRIC, é esse retorno. A Vila Belga é tudo. Para mim, é. Eu digo, eu saí daqui só depois que me sumi do mundo.